Hello everyone! Você conhece a expressão the ship has sailed? The ship has sailed ou this ship has sailed, cuja a tradução literal significa esse navio já zarpou, é usada para falar de oportunidades perdidas. Então, vamos ver alguns exemplos. Listen and repeat. Perdemos a oportunidade e não há nada que possamos fazer. The ship had sailed and there was nothing else we could do. The ship had sailed and there was nothing else we could do. Eu devia ter começado a jogar futebol quando era criança. Agora já era. I should have started playing soccer when I was a kid. Now the ship has sailed. I should have started playing soccer when I was a kid. Now the ship has sailed. Eu amava você, mas não amo mais. Já estou em outra. I used to love you, but I don't anymore. That ship has sailed. I used to love you, but I don't anymore. That ship has sailed. Ela está envolvida com outra pessoa agora. É tarde demais. She's involved with someone else now. That ship has sailed. She's involved with someone else now. That ship has sailed. Excellent! Agora faça uma frase usando Stands to Reason nos comentários abaixo e melhore seu inglês. Siga o Melhore Seu Inglês no Instagram, no Facebook e procure pelo podcast Melhore Seu Inglês no seu programa de podcast. Para aulas de inglês por Skype ou WhatsApp individuais, personalizadas, focadas em conversação, para todos os níveis e a preços acessíveis, basta entrar em contato comigo ou com a professora Érica e marque uma aula experimental gratuita para conhecer o nosso trabalho. Fica aqui um grande abraço and see you next class!